Fala galera do canal Guilherme Garcia, tudo bem com vocês? Então beleza, trazendo hoje para vocês o primeiro vídeo de Roller Coaster 3 com as suas expansões. Vamos jogar aqui no modo Sandbox para vocês, beleza? Vamos reconstruir um parque do zero. Vamos fazer um jogo aí um pouco acelerado para vocês, beleza? Para não ficar tão entediante. Então vamos trazendo aí para vocês o nosso primeiro vídeo de Roller Coaster 3 com. Vamos dar uma olhada aí, deixa eu só arrumar aqui as configurações, galera. Então eu vou deixar vocês com o vídeo, com uma música de fundo, beleza? Para ficar legal. E acompanha aí galera para você ter umas dicas aí de como você pode fazer um parque legal. Vamos colocar alguns recursos aí primeiro nesse primeiro vídeo. Vamos colocar inicialmente alguns serviços que o parque oferece, né? A gente vai montando aqui primeiro o piso e tal, porque estava muito estreito, né? E a gente deixou todo o jogo aí pausado para depois a gente ver como que os estantes vão reagir. Então a gente coloca algumas comidas, coloca algumas bebidas, beleza galera? Coloca alguns serviços também como o banheiro. A gente pode colocar enfermaria também, caixa eletrônico. Mas tudo para ficar melhor aí para os visitantes, que agrada bastante visitantes. Nesse primeiro vídeo a gente vai fazer isso, trazer aí para vocês, galera, o serviço aí do parque. Nos próximos vídeos a gente já começa a fazer a partir dos brinquedos também, montanhas russas e tudo mais. Então é isso galera, espero que vocês curtem, fiquem aí com o nosso vídeo de Roller Coaster, galera. Muito obrigado, até a próxima. Não esqueça de se inscrever para não perder os próximos vídeos. Deixa seu like aí se gostou do vídeo. Obrigado galera e até. Stands alone.